Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. E quem que treinou esses caras? Tem um cara... Ricardo de Barros. Esse era o... Que hoje tá na Rede TV. Ele começou com o André, ele trouxe o André... Hoje que o Luciano Huck roubou da gente, né? Roubou. Pagou mais, roubou. Não, roubou. Ué. Viu o cara, foi lá e pegou. Sim, ele. É que é foda tu pagar mais que o Luciano Huck, né? É, como é que você vai pagar mais? É um pouco difícil. Aí o Luciano Huck, ele pegou o André. O Emílio ficou feliz demais. E o André Machado, é um excelente cara profissional. Um moleque muito inteligente. E aí ele montou um time também. Ele foi fazendo um filtro, educando uma molecada nova. Mas o André foi um dos principais responsáveis ali. Lógico, tinha toda uma equipe de criação, redação também. Mas foi ele que deu o timing rápido das edições, as inserções. E o Ricardo de Barros também. Então, esse cara criou o como a internet da comédia. O André com o Ricardo ali. E a gente também tinha um pouco ali no aquele começo. Mas o André e o Ricardo, eu colocaria os dois ali como os caras mesmo, a fonte, né? Onde nasceu ali, brotou aquela gota d'água ali. Mas a aspira que vocês tinham de inventar esses programas aí era tudo... Puta, irmão, eram reuniões intermináveis. É. Porra, tá. Era um bagulho. Que tipo de reunião que precisa pra criar o Fred Mercury prateado? Caralho, cara, eu queria estar sendo reunião. Mercury prateado, quem deu o nome fui eu. Foi eu. Sem querer. A gente foi gravar um negócio e inventaram de pintar o Edu de Ele prateado. Foi gravar um negócio com as paniquetes, eu sei exatamente a história. Era um touro mecânico e jogava torta na cara, o caralho. As paniquetes não podiam rir. É, e ele pintado de prata meteu aquele bigode. Eu olhei e falei, caralho, e era o surfista, irmão, prateado, lembra? A ideia era surfista, do filme. É. Do filme surfista eu prateado. Eu olhei, eu falei, irmão, você tá parecendo o Freddie Mercury, puta bigodeira, velho. E aí, puta, Freddie Mercury prateado, mas beleza, enfim. E era coisa, reunião, a gente começava terça-feira na casa do Emílio às 16 horas, né, Carioca? Às 4 da tarde e até 4 da manhã. É isso, 5. 12 horas de ideia. Mas você não tá entendendo, irmão. Na briga, jogando. Ninguém fumava maconha? Não. Mas tomava uma cachaça. Puta, aí. No final um fumou, mas não vou falar. Desandava, ia. Mas na rua também. Mas era todo mundo dava ideia, né? Todo mundo, tipo, dava ideia pra um, pra outro, pra. Assim que é bom, né? Maconha estraga a criação, cara. Pode ser. Eu fazia reunião. Não, eu já não sou. Aí o maluco fumava baseado, voltava, mudava tudo. Eu falei, mano, mas tava mó bom o bagulho. Calma, cara, volta pro centro da terra. Eu falava assim pra ele. Assim, cara. É, porque dá uma desvirtuada. Vira uma viagem. Não, é uma viagem, mas assim, às vezes a razão ali prevalecia. Mas voltando ao Fred Mercury. Mas era correria. Ele fez essa parada com as paniquetes. Como surfista prateado, bola apelidou de Fred Mercury prateado. E ele fez aquilo uma vez. Mas o suficiente pra morar na minha mente, assim. Eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei, cara, aquilo é muito bom. Um ano depois, olha que louco. Um ano depois daquilo, eu tava tentando alguns parceiros pro Amauri e eu não encontrava. Tentei com os três caras, com três ideias de personagem. Não fluía. Meu personagem a gente acreditava, mas não tinha o partner. O Pânico tinha muito essa coisa das duas pessoas, da dupla, né? Uhum. A dupla sempre funciona muito bem. Bola e bolinha. Isso, o Augusto Branco. Vivesco, né? E aí não, me deu um insight. Eu falei, cara, eu quero aquele cara prateado lá do Edu. Não tinha nada a ver, mano. Eu meti, falei, porra, precisa de uma coisa engraçada, sabe? Falei, aquilo vai ser engraçado. E eu sempre gostei muito do Edu, acho ele um cara foda. Ele vai comigo, ele vai bem nessa porra. Vou. Cheguei pro Emílio. Emílio, quero fazer isso aqui. Beleza. Só que o Pânico tinha um negócio muito legal. Que era o quê? Nome na escala. Lembra disso aí, Bola? Lembro. Se o nome tá na escala, fodeu, mano. Nem em casamento você vai. Esquece. Você gravar. Tá na escala. Entendi. A escala era tipo... Sagrado. Ah, mas é casamento do meu pai. Moisés, lenda a escala. Fudeu. E aí o Edu, ele tava no 10 Necessários. Não sei se você lembra dessa porra. Ele tinha um grupo muito legal e tava começando a bombar. Ele tinha um show esgotado em Natal com a galera. Puta merda. No dia que eu precisava gravar a matéria. Aí eu falei com ele, cara, vou precisar que você grave comigo. Aí ele, pô, nem fudendo, tem um show em Natal, caralho, isso aqui. Aí o Alfinete, né? Trabalhava na redação na época e ele era o responsável de colocar o nome da pedra. Eu falei, coloca lá. Põe o nome na pedra.
foda-se. Caralho, tu é muito arrombado. É muito, não, muito. Muito arrombado, caralho, você vai ver. Vai. Aí a festa era da Cristiana Arcangeli. Sabe essa empresária, Cristiana Arcangeli, Fito Eva, caralho. Porra, ia tá gente pra caralho, eu precisava dar um boom ali. E aí eu cheguei, botei o cara me aparece de prata com bigode e começa a rir na rua. E o cara puto pra caralho comigo, velho. E de sunga, né, irmão? Aí ele, porra, vai tomar no cu. Eu falei, não, cara, vai na mix aqui, vai funcionar. Vai funcionar. E não deu outra. 3 meses depois, o cara já tava na capa de uma revista de Fred Mercury pateado, assim. Não, eu lembro que foi um fenômeno esse, não, cara. Não, nego e nego, certo, nego em festa fantasia, fantasiado de Fred Mercury pateado. Deu até certo. Hoje. Certo. É. Então, o cara ficou puto num dia, às vezes... Né? Valeu, né? Ou não valeu? Valeu, no final das contas, né? Acho que foi um dos cases de sucesso da carreira dele, dos maiores, né? Pô, poderoso. Não, vamos mudar de assunto aqui. Você não tem, você tem uma treta com esse cara, né? Não, não tenho treta com ele. Comigo, tem sim, pô. Comigo ele não fez nada. Então por que você não ia conversar com ele? Eu vi um corte aí. Você ia andar com o Lázaro? Mas eu conversaria ele... Mas você ia andar, ia ser seu pro Lázaro. Mas você já tá comprando um cara ao Lázaro. Tô comprando, tô falando. Você ia andar com o Lázaro? Não ia, eu não ando com quem eu não gosto, cara. Tá certo. Acabou. Só isso. Não, não é assim. Ah, isso daí não tem. Não é? Isso daí tem cheiro de ressentimento, cara, amor. Comigo, tem um amor aí, não tem? Você sabe muito bem o que ele fez. Você sabe muito bem. Mas você tem um amor aí. Porque você é cuzão. É coisa de mulher. Não, cuzão, por quê? Você é cuzão, porque o que ele fez? É coisa de mulher. Foi certo o que ele fez? Não foi, cara. Eu sei, mas eu não sei, eu não tenho a certeza então, lá. Não, você não sei tem tudo. Certeza. Eu sei que eu não tenho. Foi. Você então tem. Pronto, aí. Cada um tem sua certeza. É igual você com o Porchat. Não tem nada contra o Porchat. Ih, caralho! Você adora o Porchat? Você adora? Não é que eu adoro. Você adora o Porchat? Ele fez uma sacanagem comigo, pronto, e eu fiquei não gosta, puto, não, eu também não gosto do outro. Mas acabou. Eu, se eu tiver que encontrar com ele e trocar uma ideia com ele, eu tenho... Boa, você perfeito. Não. É verdade, Bola. Você não. Não, o Felipe Neto fudeu a gente, ainda tenta até hoje. Pô, conversaria ele pra caralho com ele. Beleza, eu não conversaria com o outro. Não fala nem o nome. Cada um tem seu jeito. O Voldemort. O Bola é foda. Cada um tem seu jeito. O que você deseja? O que você deseja? Não, desejo que ele se dê bem, continue a vida dele. Exploda, só não vem encher meu saco, cara. Fica na dele, eu fico na minha, tá tudo certo. Agora fudeu. É só não misturar, todo mundo irmão. Isso aí. É só não misturar, tá de boa. Eu vou levar ele lá no Ticaracatiquest. Pode levar, não tem problema. Eu já falei, pode levar. Tu não vai estar lá. Não vou. Ué, vou falar o quê com o cara? Eu odeio fazer você. Fazer as pazes, cara. Pazes que eu não quero fazer. Se você é brother dele, parabéns, cara. Você é brother de nego que eu não gosto, só isso. Não, mas ele é assim... Mas ele foi padrinho de casamento, eu falo pra ele, porra, foi uma cagada que eu fiz, velho. Foi padrinho do seu casamento? Dele. Não, eu fui do dele. Ah, você foi do dele. E depois te conta a história do casamento. Tá, o cara tira sarro, mas o cara não é legal, cara. Não tá, é eu legal. Confesso que eu tô curioso, sabe? Não, mas depois tu me fala. É, te fala. Tá bom, demorou. Lógico. Óbvio. Eu acho que você tá exagerando, mano. Eu tô exagerando, eu tô. Eu certo acho. Certo pra você. Então não, chama ele pro teu casamento, faz sociedade com ele. Não, aí não, nunca. Por que não? Você não com você não, eu também faço. Com ele não. Eu não faço. Faz sociedade com ele. Não, mas existe uma coisa de sociedade. Existem amigos que são pra negócios e amigos que não são pra negócios. Ou vamos porque, falar real. Porque você real. Confia. Hã? Real, você confia? Não é isso. É o quê? Não é isso. Existem pessoas que são muito minha amiga, mas eu jamais trabalharia com elas. Pô, cite dois. Ah, não vou ficar falando das pessoas que vão ficar magoadas. Mas vocês entendem o que sim, eu tô falando. Sim, tô ligado. Às vezes é bunda o cara mole. Não é bunda mole. Mas o cara não é um empresário, por exemplo. O cara não tem... o cara não tem uma pegada não, que... Não, mas aí, eu não sou empresário, irmão. Mas você é. Não sou empresário. Empresário da onde? Você é empresário. Empresário. Agora você cara, tem um... Cara, tu tinha uma Ferrari, porra. Você não é empresário? É. Não, eu ganhei dinheiro e comprei. É diferente. Mas o que o empresário faz? Eu nunca fui funcionar. Sempre fui funcionar na minha vida.